Olá, boa noite. Seja bem-vindo ao Jornal da Record. Pedidos de seguro-desemprego têm queda no Brasil em julho. Interior de São Paulo já tem mais casos de Covid-19 do que na capital. Governo federal negocia quarta opção de vacina contra o coronavírus. Agora, no Jornal da Record. Oferecimento Empréstimo Bradesco. Escolha o melhor para seu futuro hoje. Os pedidos de seguro-desemprego diminuíram na primeira quinzena de julho. Vamos até Brasília com a Nathalie Machado. Boa noite, Nathalie. Oi, Patrícia, boa noite a todos. A comparação é com o mesmo período do ano passado. Nos 15 primeiros dias de julho, o governo recebeu 288.845 pedidos de seguro-desemprego. O número é 1,9% menor e 4,3% menor que os 15 dias anteriores, em junho. Com o isolamento social, mais da metade dos pedidos foi pela internet, principalmente nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais. O seguro-desemprego varia de um salário mínimo a R$ 1.800 e pode ser recebido de 3 a 5 meses pelos trabalhadores que foram demitidos sem justa causa. Patrícia. Obrigada, Nathalie. O ministro interino da Saúde esteve nesta quarta-feira em Santa Catarina para tratar de ações no combate ao coronavírus. Eduardo Pazuello disse que o governo já tem acordo com 3 empresas que desenvolvem vacinas e que ainda pode buscar uma quarta opção. De conhecimento do ministério que existe uma quarta possibilidade também com a empresa Pfizer americana e está também desenvolvendo testes com na fase 3 também, no Brasil, nós vamos observar isso daí, com a possibilidade também de entrar em algum tipo de acordo, de cooperação, para comprar também alguma possibilidade dessa vacina com a Pfizer. Então, 3 estruturas bem já definidas e uma quarta que está entrando no radar a partir de agora. E olha, o interior de São Paulo ultrapassou a capital em números de casos de Covid-19. Giovana Rizzardo, boa noite para você. Boa noite, Patrícia. Boa noite a todos. No começo da semana, o interior já tinha ultrapassado a Grande São Paulo, tirando a capital no total de registros de mortes provocadas pelo vírus. Agora, o interior tem 170.515 casos confirmados e a capital 167.801, o que mostra um movimento de interiorização da pandemia. Nesta quarta, o estado contabilizou um total de 439.446 casos confirmados do novo coronavírus, com 20.532 mortes. Patrícia. Obrigada, Giovana. O presidente da Agência Nacional de Telecomunicações, Leonardo Euler, foi o convidado desta quarta do JR Entrevista. Ele falou sobre os leilões para os serviços de telefonia com a tecnologia 5G. Ele é um guarda-chuva que potencializa e alavanca muitas outras tecnologias, tais como inteligência artificial, robótica, tais como realidade mista e realidade aumentada. E cada vez mais, toda essa gama de dados é processada na nuvem, com insights de Big Data e com análise de inteligência artificial, tornando cada vez mais os meios produtivos ainda mais competitivos, seja na indústria do agro, seja na indústria 4.0. Os prazos aí que a Anatel vislumbra para que a internet 5G comece a chegar à população. Nós deveremos realizar esse leilão, que, como eu digo, deve ser o maior leilão de direito de uso de radiofrequência da história da agência. E só após o leilão que vai chegar mais pessoas também. Né? Exatamente. É no primeiro semestre do ano que vem. Nós não queremos fazer um leilão com um caráter estritamente arrecadatório, porque esse dinheiro vai apenas para o Caixa da União. Nós queremos colocar também compromissos de investimento para também expandir a infraestrutura de banda larga no Brasil como um todo. Durante a pandemia houve um crescimento grande, né, de 40%, 50% na necessidade, né, na procura por pacotes de banda larga. E o que a Anatel tem feito para verificar a questão da qualidade desse serviço? A Anatel tanto, e as empresas, tanto instadas pela agência quanto voluntariamente, tomaram várias ações para, digamos, acomodar ou suportar esse robusto incremento da demanda
por dados, por rede de infraestrutura de rede no país. Os países membros do G20 apresentaram nesta quarta-feira uma declaração sobre a economia digital. O documento estabelece recomendações e áreas prioritárias para o desenvolvimento do setor entre as principais economias do mundo. No encontro virtual, o ministro das Comunicações, Fábio Faria, falou dos investimentos do Brasil no setor de tecnologia. We are expanding network infrastructure and internet connectivity, leveraging the value of data while increasing security and improving measurement of the digital economy. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina abriu nesta quarta-feira um processo de impeachment contra o governador Carlos Moisés. Ele e a vice-governadora são acusados de suposto crime de responsabilidade na concessão de reajuste salarial a procuradores estaduais. O portal R7 transmitiu nesta quarta-feira um debate sobre a importância do diálogo entre os três poderes no enfrentamento da violência contra a mulher. O evento foi promovido pelo Instituto de Estudos Jurídicos Aplicados. Entre os convidados, a ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Damaris Alves, e a ministra Carmen Lúcia, do Supremo Tribunal Federal. Também participaram a empresária Luísa Trajano, a professora Elizabeth Guedes e a educadora Adriana Vasconcelos. Tanto é fato que a nossa sociedade é preconceituosa e machista que o Constituinte de 87 e 88 estabeleceu que todos são iguais perante a lei. Isso já estava em outras constituições, mas essa Constituição inovou, abrindo, é expresso. O inciso 1 do artigo 5º, que é o mais importante da Constituição, estabelece: homens e mulheres são iguais em direitos e deveres nos termos dessa Constituição. Isso foi objeto até de deboche. Mas se todos são iguais, por que tem que chamar atenção? Exatamente porque você tem que, juridicamente, cobrir, acomatar, nós dizemos, aquela deficiência social, aquele déficit social de igualdade. Nós temos uma sociedade que desiguala. Apenas 9% dos municípios têm uma delegacia da mulher. E só 19% dos municípios têm um órgão de proteção da mulher. Ainda temos muito para avançar no Brasil. E nesse nosso Brasil, Beth, nós ainda temos as mulheres invisíveis. Sim, a violência acontece no mundo inteiro, mas é como a ministra Carmen Lúcia falou, eu tenho uma responsabilidade, nós temos com as mulheres que estão aqui em nossa volta. Nós temos as mulheres que ainda estão invisíveis no Brasil, e elas são muitas. As marisqueiras, até 6 meses atrás, não tinham estado de pescadora no Brasil, a elas nem o seguro defeso era garantido. As ciganas no Brasil passam nas ruas, são invisíveis, e quando vão à delegacia fazer uma ocorrência, o delegado não acredita porque cigana é mentirosa e enganadora no Brasil. Nós temos as mulheres ribeirinhas que não conseguem fazer uma notificação porque estão a 2 dias de distância de uma delegacia de barco. São mulheres invisíveis. Um tigre siberiano foi encontrado no meio de uma estrada na China. O vídeo foi gravado perto da cidade de Yunchun. O animal selvagem descansava na maior preguiça, sem se importar com a gravação. E essa edição do Jornal da Record termina aqui. Outras informações no Fala Brasil, às 8h45 da manhã. Uma boa noite para você.